expectativa é boa, acho que vai ser uma boa brincadeira, vai ser muito divertido. Vamos dar muita risada, vai ser uma bela videocassetada. Mas vai ser bom. O meu problema, viu, Edu, é que na verdade o Muricy vai me chamar para jogar sábado. E sábado eu tenho um casamento, não vai dar para eu vir. Viu? Esse é o meu... Vou ter um problema com o Muricy aí, eu acho. Qual a expectativa para a partida de hoje? Ah, rapaz, eu treinei os últimos 45 dias, tô na ponta dos cascos. Você vai ver, vai sair no, na capa do jornal aí o meu gol de bicicleta. Você vai ver. Tá bem pedido lá. É. Sempre, né? 20 minutos parece que foi uma hora sem parar, meu. Cansado já. Mas tá bom, valeu pelo entendo da rapaziada. Só de estar aqui jogando na Vila Belmiro, em Gramado. E só os grandes jogou, né? Um privilégio pra poucos. Um abraço. Ah, o vice-presidente ali, o vice-presidente. Pergunta se ele assina. Não assina? Olha lá. Testemunha. Combinou com o goleiro.